Muito bem. Agora estou aqui com dois Dreamcast com o mesmo problema. São dois Dreamcast também do Arthur aí, que também eu fiz o reparo no slot do Nintendinho para ele, né? Era limpeza só. Ele também mandou dois Super Nintendo, um Baby e um Fat, dizendo que não estava dando imagem nem nada. Mas no final das contas eu só joguei um limpa-contato no slot e o problema era esse, tá? Então não tinha problema nenhum. E o problema desses dois aqui, defeito clássico, não tá lendo CD. Este daqui, vamos começar por esse que tá mais branquinho. Não sei se no vídeo vai pegar que ele tá mais branquinho, deixa eu até acender outra luz. Esse daqui, se eu coloco um CD de áudio, ele funciona, tá? CD original de áudio, não sei se CD paralelo, mas CD original de áudio, ele lê e lê tranquilamente, da primeira até a última faixa, tá? Eu peguei esse aqui do At the Gates, que tem 17 faixas, ou seja, ocupa quase que o disco inteiro, tá? E da primeira à última faixa, sem enroscar, sem nada, tranquilamente lê, que é uma beleza. Esse daqui, em compensação, não lê o CD de áudio. Esse daqui, se eu coloco um CD de jogo, esse CD aqui, inclusive, eu acabei de gravar. Eu não tenho nenhum CD aqui, muito menos o original Dreamcast. Acabei de gravar. Se eu coloco o CD de jogo neste daqui, ele nem gira, tá? Ele dá uma giradinha e para. Não dá, acho que nenhuma volta completa e para. E não reconhece. Nesse daqui, também não reconhece, logicamente. Só que esse daqui tem um defeito em particular, uma coisa interessante. Tanto o CD de áudio quanto o CDzinho de jogo aqui, quando eu coloco, ele fica girando. E aí para. E começa de novo, começa de novo. Esse daqui não. O que me dá a impressão de que esse alguém já tentou fazer aquela regulagem na lente. E aí colocou o foco muito alto, o ganho muito alto do foco, do laser. E aí ele vai tentar ler, é claro, só que ele não vai ter potência para isso, né? Enfim, tomara que não seja, porque senão vai estar desregulado e aí não vai adiantar muito o que eu vou fazer. Por isso, eu vou começar por este daqui. E que o defeito vocês já devem conhecer, já tem o um vídeo aí mostrando e tudo mais. O que é que acontece, né? Na placa controladora, se esse aqui foi um modelo com placa controladora separada, né? Eu não sei que modelo que é esse. Só pela carcaça eu não consigo saber. Não conheço muito das versões do Dreamcast. Mas se ele for com a placa controladora separada, normalmente são dois capacitorzinhos, mesma coisa do GameCube, dois capacitorzinhos que acabam falecendo e com isso para de ler corretamente. Às vezes lê com dificuldade, às vezes não, né? Enfim, vamos ver como é que está essa situação aqui. Não está aberto, são esses quatro parafusos apenas. Tirar aqui com cuidado, beleza, e a placa controladora fica aqui dentro. Tá. Deixa eu ver, acho que eu não vou precisar tirar a fonte, não. Puxar pra cá. Cá, mais este aqui. São só esses três. Deixa eu ver se ele já sai aqui. Quero desmontar o mínimo possível, então deixa eu ver se ele já sai aqui. Já. Beleza. Não precisa tirar a fonte nem nada, que tá tudo certinho. Bom, agora eu vou analisar este meninão aqui. Primeira coisa que eu já noto é que essa lente tá bem sujinha. Deixa eu pegar uma pincinha aqui com cuidado. Um espelhinho aqui. Uma meleca, na verdade.
Enfim. Vou fazer só uma breve limpeza, bem de leve, com álcool isopropílico aqui. É só de leve. Peso do próprio cotonete só. Tá. Agora vamos lá. Puta! Fica aqui, filho. Não cai não. Bem empoeirado aqui dentro. Aqui. Vamos tirar esses parafusos. Tem mais um por aqui. Mais dois, na verdade. Aqui. E outro aqui. Ok. Só. Beleza. Deixa eu tirar o parafuso daqui. Isso daqui também. Não perder o parafuso, né? Sei que não vai sair daqui, mas esse filtro aqui também não tem necessidade nenhuma. Ô, Saci Pererê. Pronto, eita. Colocar pro lado. Bom, plaquinha que a gente quer é essa daqui. Os capacitores que a gente quer são esses daqui, ó, nessa área. Mas claro, a gente já vai checar todos, né? Mas especialmente esses dessa área. Deixa eu. Ah, vou ter que tirar isso de qualquer forma. Eu não gosto de desencaixar os flats. São tão ruins de encaixar depois. Caramba, tava querendo sair de jeito nenhum isso. Vou tirar esse plástico e depois eu colo de novo, que sem ele é bem mais fácil de encaixar tudo de volta. Pronto. Agora a gente não precisa mais ter medo de nada também. Aqui. Aqui. E beleza. Aqui. Bom, o óbvio agora, né? Só para mostrar como tem esse negocinho aqui, ó. Vou usar um suportezinho. Só para mostrar o óbvio para vocês. Deixa eu pegar o capa-cheque. Faz tanto tempo que eu não uso capa-cheque que eu não sei nem se ele tá com a bateria. Mas é que se não houver a necessidade de trocar todos, eu não vou trocar todos, né? Beleza, tá calibrado.
Vamos puxar para cá. Vamos ver este de 100 micro aqui. Morto. Este. Morto. Este de 47, 47. O 47 já tá um pouquinho melhor, mas tá morto. Esse outro. Morto. Esse de 100. Morto. Mas esse. Morto. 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 Ó, esse aqui tá bom. Único, hein? Este último aqui. Mais morto de todos. Bom, era só para mostrar o óbvio. Até me surpreendeu esse daqui ainda tá existindo. Bom, o que eu vou fazer então agora? Deixa eu pegar uma chapinha metálica para colocar aqui embaixo. Só para esse negocinho aqui, ó, não ficar batendo. Dissipadores no Super Nintendo. E vamos remover esses capacitores. Então, 100, 100, 100. 100, 100, 100. Só esses três de 47. Vamos lá. Tirar todos. Exceto esse. Aqui, ó. Os vilões são esses aqui, tá? Dessa área. Uma pré-aquecida. Pode ser que eu troque esses capacitores e não deem nada? Pode ser. Aí o problema é o quê? O problema é a unidade ótica. E aí o que que a gente faz? Nada. Sempre chora. Se essa aqui for uma versão VA1, ainda dá para comprar um GDMU. Se não, sempre chora. Porque é praticamente impossível encontrar leitores novos. Quer dizer, novo é impossível, mas na China às vezes encontram os remanufaturados, mas a cada 1 milhão que você compra, um funciona. É complicado, né? Então vamos tirar um. Vamos tirar outro. Não gosto de aplicar muito calor, então vou aos pouquinhos aqui. Mais umzinho. Só que aquele último de 100 ali eu vou acabar tendo que trocar, viu? Porque eu vou aplicar calor em volta dele. Saber, eu vou trocar todos logo, vai. Deixar aquele único ali não. Bom, eu vou tirar e substituir os capacitores. Não precisa ficar vendo isso, né? Daí a gente faz o teste. Então, vamos parar por aqui por enquanto. Bom, então, capacitores trocados. 10 capacitores aqui, 10 aqui. Esses dois de 100 que eu optei por deixar nesse modelo, eu tenho alguns aqui, só porque aqui nesse cantinho vai acabar pegando, e eu tinha uns capacitores de 100, modelo pequenininho, que até dava para encaixar aqui. Esse aqui talvez desse ainda, mas ia acabar ficando um em cima do outro, eu prefiro não. Esse aqui não tem mesmo, né? Bom, então vamos colocar, porque daí ó, ele pega ali, né? Vamos colocar aqui, show de bola, certinho. E montar essa jossa agora, né? Deixa eu colocar primeiro o flat aqui. Fica mais fácil. Vocês não estão vendo nada, né? Mais fácil colocar o flat aqui primeiro.
Esses flat que são só de empurrar. São horríveis de encaixar. Agora coloca aqui. Os dois cabinhos. Este. E este. Aí, ó, por que que é melhor tirar o negocinho daqui, né? Por causa disso, só dobra aqui. E eu já vou fechar já, porque funcionou, funcionou, não funcionou, não funcionou, né? Simples assim, neste caso. Vou colocar este parafusinho aqui. Agora este aqui. Aqui mesmo. Bem, agora é só colocar os parafusos. Isso aqui eu quero fazer agora em tempo real com vocês, para não ter edição, não ter corte. Esses dias atrás veio um maluco. Eu apaguei os comentários dele, que só que me faltava mesmo, né? Dá voz pra maluco, né? A gente já faz isso constantemente na presidência da República. Vai dar mais voz pra maluco ainda. Um maluco veio falando: é, porque o seu vídeo é edição, o único técnico bom é fulano de tal. Eu falei: ah, cara, uma broa, né? Ah, caçar o caminhão que você caiu. Dei nem trela, só apaguei o comentário. Esse fulano de tal também só apaga o comentário ali, fazendo diferente disso. Então, por isso, vamos colocar em tempo real. Bom, se bem que for para acusar alguém de edição de vídeo, vai acusar com ou sem corte, né? Não, e quem vê pensa que eu sou capaz de ficar fazendo edição de vídeo mesmo. Mal é mal, tem talento na eletrônica. Imagina para editar vídeo. Que é um negócio difícil de verdade. E aqui. Agora vamos pegar mais um cotonete e dar mais uma limpadinha nisso, que eu devo ter enfiado o dedão aí. Pegar o console aqui, caixa, ok. Ah, mas se não funciona, você não vai nem fazer aquele ajuste ali no leitor? Não, não vou nem fazer o ajuste no leitor. Eu já falei inúmeras vezes.
Videogame com leitor de disco. Algum momento ele vai parar. Mais cedo, mais tarde ele vai parar. E como são coisas que não se fabricam mais, o último tango argentino a se tocar, né? Fazer o quê? Tá bom. Deixa eu apagar uma dessas luzes aqui que tá na minha tomada. Tomada 110, esse videogame 110, então vamos colocar ele no 110. Aqui. Colocar na tomada. Beleza. Opa, antes de colocar na tomada, deixa eu colocar o modem. Não sei se isso aqui faz falta. Não deve fazer não, mas vou deixar o bicho incompleto, né? Agora sim, vamos colocar na tomada. Cabo de vídeo. Aqui. Beleza, vamos ver. Liga, beleza. Vamos pegar um CD. Vou pegar o CD de áudio aqui primeiro. Deixa eu pegar um controle. Tirar um pouco desse zoom. Isso. Colocar o controle aqui. Vamos ligar, ó, isso aqui para fazer girar, vamos ver se ele vai girar. Girar, girou. Tá indo, né? Vocês não estão vendo ali agora que eu tô com uma mão só, não tá. Aí foi direto pro áudio. Vou ter que tirar a mão daqui. Sem problema. Vou colocar alguma coisa aqui para apoiar. Beleza, tá segurando ali. Áudio. Play. Ó, tá indo. Deixa eu jogar pra última música. Aí, 17. E tá funcionando. Vou deixar tocando música não, pra não dar direito autoral. Mas ó, funcionou, né? Beleza. Vamos tirar aqui. E vamos colocar um CD de jogo. Vou colocar ali aquele Marvel que eu gravei. Aí é que tá, tem um detalhe. Talvez o jogo não tenha sido bem gravado. Por quê? Você tem que gravar ele nos 4x, 2x, 1x, o mais lento possível. E a minha gravadora, que é mais moderna, né? Da ASUS e tal. Se eu não me engano, ela grava no mínimo em 12x. Você até pode configurar lá no aplicativo, no programa para gravar menos, mas ele vai subir. Então, vou colocar aqui. Ó, começou a rodar, pelo menos, né? Mas parou. Sem chance. Olha lá. Tentar desligar e ligar de novo. Até que tá girando rápido agora. Foi. Vamos ver se vai travar aqui nessa parte. Foi. Foi. Ah, eu acho que pelo fato de eu não ter desligado o videogame, ter só tirado uma mídia de áudio, colocado uma de jogo em cima, ele não reconheceu, mas. Olha lá! Bonito! Caramba, como eu amo esse jogo, cara. Olha lá! Deixa eu selecionar qualquer coisa aqui mesmo. Vamos ver! Aqui, ó. Ó,
rodando até disco de Makita. Um lado pro outro, ele não vem aqui. Um lado pro outro. Ui! Apertei start. Ó. Ah, show de bola. É isso. Muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Maravilha. Bom, pelo menos eu sei que também o jogo tá funcionando, né? Ai, que bacana. Então agora vamos abrir o outro que tá ali. Vou fechar esse, tá? Tirar a poeirinha aqui e tal. Fechar. Finalizou. E vou pro outro. Bom, então aqui tá o outro. Já com os capacitores trocados, não precisava mostrar todo o processo. Fiz exatamente a mesma coisa. Ó, aqui já tem 20 capacitores então, né? 10 do outro, 10 desse agora. Bom, vamos só mostrar a finaleira eu colocando aqui. Não testei ainda, tá? Eu, sinceramente, quanto a esse daqui, eu não tô com muita esperança não, por conta daquilo que eu comentei antes. Que é... Eu tenho a sensação de que... Já foi tentada a regulagem, né? E se realmente foi, é um probleminha. A galera, uns par de anos atrás, começou a falar que essa era a solução dos problemas. Aí os aventureiros já saíram desmontando seus próprios consoles e ferrando tudo, né? Pra variar. É, cada doido também. Esse tempo atrás veio uma pessoa: ah, eu preciso dos seus serviços, porque meu Super Nintendo parou, minha filha pequenininha ama ele, aparentemente não é uma moça mandando mensagem. Minha filha ama o videogame, tananana, e eu não tenho ideia do que fazer, pipipipopopó. Por favor, é pra minha filha, ela já tá ficando doente. E eu quase comovido com aquele papo. Aí a pessoa fala: ah, se quiser eu posso te mandar só as placas que eu já abri os videogames. Aí eu paro pra pensar, cara, o Super Nintendo ele vem com um parafuso específico, especial, que é o Game Bit. Se a pessoa conseguiu tirar o parafuso é porque ela tem a chave. Se a pessoa tem a chave é porque ela é curiosa. Uma pessoa que tá nesse estado de que não entende nada, ela não teria com a placa fora do console, né? Ah, por favor, pra cima de Moá. Não, né? Não. Eu nem respondi. Nem respondi. Se a filha tava com febre, teve que tomar remédio. Nem respondi. Porque, olha, como eu disse, é cada maluco, é cada picareta que aparece. Cada gente tentando ganhar vantagem. É o tal do levei vantagem. Levei vantagem. Ei, brasileiro. Do levei vantagem. Bom, vamos ver agora, né? Já coloquei na tomada ali. É, tá ligando. Já é alguma coisa, tá ligando, né? Deixa eu colocar o alicate aqui pressionando. Assim. Vamos começar com CD de música. E não tá valendo nem o CD de música, né? Mas pelo menos, pelo fato dele ser original, talvez seja um pouco mais fácil, né? Vamos ver. Vou ligar e vamos ver se ele vai girar bem aqui. Ó. Girando bem ele tá. Continua, né? Vamos ver se ele vai pro áudio direto aqui. Foi, e não tava indo. Só que ele não deu play, vamos ver. Deu play. Vamos jogar pra última música. Foi. Muito bom. E pra quem não conhece, Death Metal é bacaninha, tá? Recomendo demais At The Gates. E, inclusive esse álbum, Letter of the Soul. Bom, vamos ver agora um CD de jogo. O mesmo, hein? O mesmo.
Girando, como eu disse, ele tava, né? Ah, mas agora eu... a lente mexeu para um lado e pro outro. Não creio. E vamos ver se ele vai. Vou até a parte do jogo aqui para ver se ele vai travar, se não vai. Bom, travando ou não travando é isso. Eu não tenho mais nada pra fazer. Vamos escolher qualquer coisa aqui mesmo. E agora nada de travar, ó, tá lá ainda. Maravilha, para um lado, para o outro, para baixo, para cima. Show de bola. É isso. Maravilha. Então aquele finalizou. O Nintendinho tá ali embaixo. O Fat e o Baby não foram necessários. Aquele é mais branquinho, esse aqui é o mais amarelado, que é o que tá aqui. Então vou fechar e finalizar. Então é isso. Os dois estão aqui funcionando. Esse aqui que eu tava achando que não ia dar não, deu bom, tá? Eu tô gravando esse último take aqui sem microfone. Eu uso esse microfonezinho aqui, ó, normalmente, tá? Tô usando o microfone do próprio celular. Comentem aí se deu muita diferença de áudio e se ficou pior ou talvez se até melhorou, o que eu duvido muito. Mas dá uma comentada aí, porque esse microfonezinho aqui, apesar de ter uma qualidade razoavelmente boa, cada vez que eu vou ligar o celular eu tenho que sincronizar de novo, porque se eu deixo ele já sincronizado, fecho a câmera, abro a câmera, por algum motivo ele não pega o celular, ele não pega o microfone, ele fica mudo. Aí ele não pega nem o celular e nem esse microfone aqui. Aí é um saco, tem que tirar, colocar, tirar, colocar, tirar, colocar cada take, né? Enfim. Então, é isso. Dois aqui em uma só. Valeu!